Não esquece quem é o mestre! Você vai obedecer! Se voltar, a gente vai e mata. Pega no chão! Esse é teu fim! Não! Você ouviu isso? Aparece de lugar nenhum e pra matar. Por isso que eu tento nem piscar mais o olho, pro caso dele vir atrás de mim.
Já vi o Tark idiota enganchado nas costas do Grog. Nem me incomoda. Só quer dizer que ele vai cair mais pesado no que eu derrubar ele. Acho que alguém se mexeu. Acho que eram ratos. Ao trabalho. Hã? O que foi isso? Apenas o vento, acho. Tu tá sempre no arrepio. Guardião pule em mim vindo de cima. Tô bem de olho aberto. Dá o alarme se tu vê ele. Vou meter nele tanta flecha que ele morre antes de topar. Não escutei uma coisa lá. Dia de se ver capitão se assustar, mas é isso que o Grog faz contigo. Não pra eu. Sou Uruk de verdade. Nem de dois Grog tenho medo. Coisa da minha cabeça. Bom, tomara que esteja certo. Atenção de noite. Dá pra ouvir o som de Mordor. Espera! Tô cheirando coisa. Acho que nem tinha coisa nenhuma aqui. A gente acha outra coisa que matar. Não esquenta. Você escutou isso? Pode ter sido os ratos. E eu com essa lâmina fiadinha. Você irá obedecer. Tu é meu! Mata os traidores! Oh!
agir dessa falta de respeito com nós. Respeito tem que merecer. Renda-se a mim! É matando quem não te der ideia. Todo esse bate-ferro que a gente escuta vindo da Forja só me fala de uma coisa. A luz nova vai tapar de sangue das paredes. Quer saber? Enchi o saco desse seu papo de achar que é o durão do pedaço. Pior pra você, ainda sou o mais durão. Pode falar se te faz sentir melhor. Só te lembra de dormir com o olho aberto. Vamos lutar! Guardião! Vou caçar você por todas as montanhas negras de Mordor! Vamos te despedaçar! Você não passa de escória! Você não vai me... Deixem ele romper a guarda de vocês! Vamos pendurar! Olha, o guardião. Estão cochichando sobre você, guardião. Dizem que salvará todos nós. É verdade? Ah!
Você nunca vai escapar! Guardião! Bem que eu adoro uma boa surra. Não!
A gente vai ter que achar briga noutro lugar. Com certeza era... Pega ele!
Por isso que eu tento nem piscar mais o olho, pro caso dele vir atrás de mim. Que seja, fica de guarda. Guardião! Para de te arrastar! Yeah!
Solta aí! Uma boa de uma chance. É tudo que eu preciso. Tu precisa, uma boa. Grat.
Mostre do que é capaz, Darkzinho. Que comece a diversão! Sou capaz, guardião! Conheço esse truque! Pequena.
escapar. Então, vamos fazer o mesmo com o teu cadáver. Uma pedra de amor. Mata o Tar! Lançadeiras furando uma cabeça ou duas. Graças aos céus, está aqui. Socorro! Tinha mais gente. Por favor, ache nossos amigos.
aqueles prisioneiros ali. Estão quase morrendo. Mais gente por perto. Por favor, ajude, Guardião. Nós aí na frente, por favor, ajude. Boto olho no chefe por aqui. A gente nem podia roubar os prisioneiros e se divertir. Ah!
trabalho tava duro. O chicote do feitor doeu muito. Já te dá uma coisa pra tu chorar de verdade. Nós vai fazer você gemer. Os escravos de Mordor, tudo vai ouvir o grito. Apenas o vento, acho. Espera, tá trabalhando muito? O chicote do feitor dói, é? Vou te dar uma coisa pra tu reclamar de verdade. Essa cicatriz estão segurando bem. Hora de fazer umas novas. Apague a escuridão! Não se mexe! Também tava a fim de testar minha lâmina. Alguma coisa se mexeu pra lá. Tanto medo. Coisa da minha cabeça. Volta ao trabalho e para de conversa. Eles dizem. Hein? Que foi isso? Lá! Um Tark! Traga a luz! Cerca aí! Tem muito de nós aqui! Siga a minha voz! Obrigado, guardião. Você!
você vai morrer! Graças aos céus. E da sangue! É um cara agora. O trabalho tava duro. O chicote do feitor doeu muito. Já te dá uma coisa pra tu chorar de verdade. Nós vai fazer vocês de exemplo. Os escravos de Mordor, tudo vai ouvir os gritos. Tenho que beber menos. Tô ouvindo. Tá trabalhando coisa. Muito? O chicote do feitor dói, é? Vou te dar uma coisa pra tu reclamar de verdade. Seja minha arma! Fico cheiro. Morte aos traidores! Piedade, piedade! É de olho aberto. Relaxa. É marca que eu fiz quando eu peguei uns escravos e dei pro cozinheiro. Que foi esse barulho? Deve ter sido um bicho ali pelo mato. Eu queria era uma boa briga. Um intruso! Mata ele! Vamos botar tua cabeça no pau! Volta aqui.
Escape das garras do Senhor do Escuro. E siga meu comando! Sangue e violência! Estava com sorte que eu não explodi também. Um tiro do nunca morto. E as bombas foram pelos ares como um Caragor na fogueira. Essa cicatriz segurando bem. Hora de fazer umas novas. Agora é nossa chance. É você, guardião. Me solte rápido. Obrigado. Ajude, por favor! Achei que as surras nunca fossem acabar. Não sei como aguentei tanto tempo. Obrigado. Seja meu servo! Ah!
Fica atrás dele! Vi que se tu come a gosma cinza... que tem na cabeça dos escravos, fica mais feroz da batalha.